conheceu-se através de. Temos uma colega em comum e então ela deu-nos o contacto dele, a ele, de mim, pediu-me uma amizade no. E a gente foi começando a falar, marcámos um encontro e desde aí começou a nossa história. A Nazaré, pronto, eu conheci através de uma colega de trabalho que fez ali um bocado de cupido e, pronto, na altura estávamos dois sozinhos e marcámos um encontro às cegas, sem conhecermos lado nenhum e, pronto, e a partir desse dia até hoje. A impressão que me deu dele, que era uma pessoa simpática, na maneira como começou a falar, uma pessoa muito dada, muito amável, e com o tempo foi-se tornando mesmo isso, mesmo uma pessoa adorável, carinhosa e uma pessoa que é para mim, está comigo para sempre. Tem um ar alegre, é muito extrovertida, está sempre disposta a fazer tudo. E basicamente foi isso. Até o encontro foi na altura da pandemia, foi nas Cascatas, aqui em Serdão. Aí foi engraçado. E depois gostámos um do outro e até hoje estamos juntos. Que ele adora o Benfica, é um benfiquista mesmo. E então, a primeira vez que eu vi um jogo em que jogava Benfica Sporting. E eu, pronto, a minha mente disse: olha, vou levá-la, só que vamos trazer a vitória. Só que foi ao contrário. E ele veio um bocado triste porque a primeira vez que me levou ao estádio apanhou uma derrota. O Benfica perdeu 3-1 e, pronto, tive que fazer uma viagem. Crazy about you.